Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, sejam todos muito bem-vindos. Pessoal, essa daqui é a monstrinha RX 6600M da 51 RISC, placa que está dando o que falar, muita gente falando que é o melhor custo-benefício que a gente tem hoje para comprar aqui no Brasil, né? Sendo que é uma placa que vem lá do mercado chinês. Eu comprei a minha no dia 5 de agosto, hoje é dia 20 de setembro, a placa chegou aqui dia 15 de setembro, foi taxada em R$185. E eu paguei cerca de R$1.300 parcelando. Essa placa aqui já apareceu em promoção do AliExpress por cerca de R$900. Teve muita gente que comprou por esse preço. E eu já posso deixar aqui para vocês de início que, cara, vale muito a pena. Porém, eu tenho que falar um pouquinho de alguns problemas que eu tive com essa placa aqui. Os meus testes demoraram para sair por conta dessa demora, né? A placa ter sido taxada, ter ficado lá na alfândega muito tempo. Porém, quando a placa chegou, eu já iniciei ali os testes, tirei uma RX 6600 XT, que é uma placa que eu uso no computador de testes aqui, com o Ryzen 2700. E, cara, a placa tava travando. Eu tirei a 6600 XT, coloquei a 6600M, o Windows reconheceu direitinho, porque já tava com o último driver instalado. Eu ia iniciar os testes, porém, no primeiro teste que eu fiz, foi do God of War, a placa travou. Travou, deu uns artefatos assim, eu falei, pô, cara, que coisa estranha. E decidi fazer um teste de estresse na placa, coloquei o 3D Mark. Ela passava no benchmark do 3D Mark, mas não passava no teste de estresse, que é muito mais pesado. Isso falando do teste do TimeSpy. Depois eu testei também o teste do 3D Mark, o TimeSpy Extreme, e a placa também não passava. Depois o Port Royal, que é um teste com o Ray Trace, e a placa tava travando simplesmente em todos. Eu iniciei uma live com a galera aqui para expor o problema, e eu falei que eu tinha certeza que se eu botasse a 6600 XT, que ela não ia travar. A gente fez diversos testes, reinstalou o driver, instalou o driver Pro, instalou o driver com o WHQL, que é o driver certificado pela Microsoft. Todos os testes foram feitos no Windows 11 e a placa não funcionava. Travava nos jogos e travava também no stress test do 3D Mark. Depois disso, a placa passou a não travar nos jogos. A gente ficou jogando God of War um tempo, ficou jogando Elden Ring um tempo e a placa não travou. Mas quando a gente voltava pro 3D Mark, que era um teste de estresse, né, que pode estressar muito mais a placa do que um jogo, a placa travava. A gente começou a procurar uma solução para resolver o problema, já que a placa não travava nos jogos, né, mas travava no teste. Então a gente pensou que poderia adicionar mais tensão, coisas que eu já tinha feito, né, sem estar online com a galera, sem estar em live, já tinha adicionado mais tensão, já tinha trocado a BIOS, já tinha feito um monte de coisa e a placa não passava, tanto que eu pensei que a placa tivesse com defeito. Fiz a live lá, minha placa veio com defeito, não era um clickbait, a placa não estava funcionando 100%, porém a gente começou a tentar achar uma solução e alguns inscritos começaram a falar que o problema poderia ser o Crash Defender, que é um serviço do Windows, né? É uma feature que tem nas placas da AMD, que servem para poder proteger a tua placa contra crash. Eu acredito que o propósito desse dispositivo, que existe nas placas da AMD, seja quando o teu driver vai parar de funcionar, né? Quando a placa vai demonstrar alguma instabilidade, ele pega e faz alguma correção, como se fosse um SCC, falando de uma forma muito genérica, né? Algum dispositivo que corrija os problemas de erro da placa. Só que ainda assim, parece que ele dá mais problema do que ele resolve. Então o que a gente fez? Desabilitou o serviço do Crash Defender e também desabilitou lá no gerenciador de dispositivos o Crash Defender. E, cara, magicamente a placa parou de travar no 3D Mark. A gente fez vários testes, fez o 3D Mark TimeSpy, fez o 3D Mark TimeSpy Extreme, fez o Port Royal, a placa não travava. Funcionou 100% nos jogos também. Para tirar a prova real, o que a gente fez? Habilitou de novo o Crash Defender. A placa não travava nos jogos mais, mas travava no 3D Mark, continuou travando. Para a gente tirar ainda mais prova real, pô, será que é
alguma coisa no computador que está fazendo o 3D Mark travar. A gente botou a RX6600XT, que é o modelo da Gigabyte que eu tenho aqui no canal. Habilitamos o Crash Defender, tanto no serviço quanto no gerenciador de dispositivos. O driver foi instalado automaticamente, né? O Windows reconheceu tudo certinho. A gente iniciou o teste do 3D Mark e passou liso em todos os testes a RX6600XT da Gigabyte. Então eu falei, cara, não é possível que seja só o Crash Defender. Não é possível que isso esteja fazendo a placa travar, porque tem muita gente que reclama dos drivers da AMD. O que mais você vê aí é pessoas reclamando. Eu achei que as coisas já tinham sido corrigidas, porque eu testei a 6700XT aqui, a 6600XT funcionaram perfeitamente sem nenhum travamento. Eu sempre passo o stress test do 3D Mark para saber se as placas estão com problema quando chegam para mim, e foi a primeira vez que eu vi com essa série RDNA2 algum problema de driver. A gente não sabe ainda se é um problema de driver, mas foi a primeira vez que eu vi um problema com essas placas. Então a gente voltou, né, novamente para RX6600M da 51 RISC. Coloquei a placa no computador, reconheceu tudo de novo, não reinstalei driver, não fiz nada disso. E o que aconteceu? Mesmo com o Crash Defender habilitado, a placa não trava mais. A placa funcionou perfeitamente, eu iniciei a live de novo, mostrei pra galera, habilitamos, desabilitamos e a placa não travou. A placa passa em todos os testes de estresse, funciona perfeitamente em todos os jogos, e aí a bichinha começou a brilhar, né? Eu não sei qual foi o problema, a gente não conseguiu chegar a uma conclusão do que era o problema dessa placa aqui, mas aparentemente agora ela não tem problema nenhum. A placa funciona perfeitamente bem, a gente rodou God of War, cara, com quase tudo no máximo, 60 quadros ali, 4K, que é a resolução da minha televisão ali, mas eu botava em 60%, ficava 2300 e alguma coisa por 1300 ou 1200 e alguma coisa, muito próximo do 1440p, em 60 quadros ali, pouquíssimas quedas, cara, fica muito bonito o God of War assim, né? A escala de resolução funciona melhor do que o Fidelity FX, por exemplo. Testamos o Elden Ring com 1440p, com um preset ali que eu coloquei, que é mais ou menos o que como funciona no PlayStation 5. E cara, pasmem, ficou mais bonito e mais liso do que no PlayStation 5. Olha como é que tá liso, cara. Ó. Olha isso. A gente rodou também o Forza em 1440p, com quase tudo no Ultra, algumas coisas no Extreme, algumas coisas no Alto. Também funcionou lindamente. Red Dead Redemption 2 também em 1440p, com o Fidelity FX em qualidade, com praticamente tudo no máximo, né? As configurações gráficas que eu usava quando eu rodava na 2080 Super, né? Só que a diferença é que não tinha ainda o Fidelity FX, não tinha o DLSS no Red Dead Redemption 2. E, cara, a placa funcionou perfeitamente a partir desses problemas, né? Tivemos esses problemas no início e depois a placa passou a funcionar muito bem. Eu já tinha visto algumas pessoas usando driver Pro, fazendo algumas outras coisas ali, mas não funcionou comigo também, né? Quando tava dando os problemas. E eu acredito, sim, que o problema dela tenha sido o Crash Defender, que depois voltou a funcionar. Então, cara, pelo preço dessa placa aqui, é uma placa que tem uma construção muito boa. Eu não vou abrir essa placa aqui, porque a gente já encontra ela aberta em outros canais. Essa placa vai ser sorteada pra galera que for membro lá no Tipo. A gente ainda vai definir a data do sorteio. É uma placa que chegou pra mim aqui com cheirinho de nova. Placa zero bala. É uma placa simples, né? Que tem um visual espartano aqui, mas ela é bem bonitinha, né? Funcionou todas as entradas aqui, tanto de DisplayPort, eu testei, quanto HDMI. Então é uma placa que vale muito a pena para você que quer economizar aí por cerca de R$1.000, R$1.100, R$1.200. Lembrando que agora a gente tem também a RTX 2060 Super. Tudo vai estar na descrição aqui. Entra na nossa planilha, entra no nosso grupo do Telegram. As promoções saem primeiro lá no grupo do Telegram. Então a gente tem agora muita gente preferindo a 2060 Super ao invés da 6600. M, né, da 6600 comum, e a minha opinião é que você compra, sei lá, qual você tem mais afinidade. Se você tem mais afinidade com a AMD, você compra a AMD. Se você tem mais afinidade com a NVIDIA, você compra a NVIDIA. A galera diz que os drivers da NVIDIA são um pouco melhores, mais maduros do que o da AMD. Eu não sei até onde isso é verdade, para ser muito sincero para vocês, porque eu também tenho aqui uma RTX 3080 Ti que tem problema de drive direto, né? Eu tenho que usar o drive de estúdio. Se eu usar o drive de jogos, ela sempre trava em tudo. Então, isso para mim
mim é um problema. Eu acho que você tem que ligar a placa lá no seu computador, instalar os drivers e tudo tem que funcionar perfeitamente bem. Mas a gente sabe que no PC não é assim, né? Muitas vezes a gente acaba tendo problemas e problemas que a gente não consegue nem chegar a uma conclusão de por que eles aconteceram. Então, cara, sem dúvida nenhuma, eu posso mais um canal aqui, né? Tem tantos outros canais recomendando essa placa que eu recomendo pra vocês essa placa, pra quem quer economizar. Como a 6600M tá sumindo do mercado por conta desses problemas dos chips, né? Que parece que os caras não estão conseguindo mais comprar da AMD, eles estão substituindo pela 6600 comum, que é um pouquinho mais rápida que essa aqui, cerca de 3%, fica dentro da margem de erro. Então, entre a 6600M e a 6600, é claro, eu iria na mais barata, mas se você quiser um pouco mais de segurança, de confiabilidade, pega a 6600 normal. É uma placa absurdamente fria, né? A placa ficava ali a gente jogando com o gabinete fechado, né? O gabinete que eu tenho aqui é o NZXT Source 530, e tem algumas fãs ali, é um gabinete grande, mas a placa ficava em cerca de 50 graus, 59 graus, 57, 60, o máximo que foi ali foi 75 graus quando a gente estava fazendo os testes do 3D Mark, mas é uma placa muito fria, você não vai ter problema de aquecimento com ela. Essa loja que apareceu aí, a Shelly, também a MLSSE, são duas lojas que vendem esses modelos da 51 RISC, são bem confiáveis, né? Eu acabei de comprar uma RTX 3070 por R$2.000 que apareceu lá, vou trazer aqui pro canal, a gente vai fazer teste também e eu vou fazer um sorteio também dessa RTX 3070, ela vai estar aí no link da descrição caso você queira comprar. É um modelo lá 98% usado, então eu comprei a mais barata possível para a gente poder testar aqui no canal para ver como a placa tá, né, qual é o estado da placa. Eu não sei se eu devo abrir, porque mesmo a placa sendo 98% usada, ela tem garantia de 2 anos, né? Todas as placas dessa loja têm garantia de 2 anos. E cara, eu acho que vale muito a pena você dar uma olhada lá, caso você queira economizar. Tem placas ali para todos os gostos, né? Desde a RX 580 até a RX 5500XT. Tem a 6600M, tem a 6600 comum, tem a 6600XT, tem a 3060, 3060Ti saindo aí muito barato por cerca de R$1.800, tem a 3070 e até uma 3080 por cerca de R$3.400. Eu soltei lá no grupo do Telegram também uma RX 6800XT, né, da Dataland, né, o modelo Founders ali da AMD, por R$3.200, uma placa absurda. Tá lá no nosso grupo do Telegram, por isso que é importante que você entre lá para que você fique por dentro de todas as promoções. Então, se você comprou essa monstrinha aqui, deixa nos comentários aí a sua opinião, o que você achou. Eu tenho certeza que a maioria das pessoas aí, cara, estão 100% satisfeitas com essa compra aqui. Eu não lembro de uma outra placa que tenha sido um custo-benefício tão bom aqui. E é muito interessante que o AliExpress tenha agora, esteja agora trazendo coisas novas pra gente, né? Porque sempre foi um bom lugar para você comprar, porém a maioria das peças que a gente encontrava ali era coisa antiga, coisa de mineração e tal, e agora já não é mais assim. Além do fato de você poder parcelar em 12 vezes praticamente sem juros. Então, pessoal, tá aqui a minha indicação para vocês. Não é vídeo para vender nem nada, tanto que eu achei que minha placa tivesse com problema, mostrei lá para todo mundo, fizemos os testes ao vivo, fiz questão que fosse tudo ao vivo, resolvemos o problema. Como? Não sei, mas o problema foi resolvido, a placa não trava mais, eu testei ao vivo, testei depois offline, testei várias vezes depois daquela live que a gente fez, e a placa tá funcionando 100% e eu posso recomendar para vocês tranquilamente, porque é uma placa nova, uma placa que tem garantia, uma placa barata e que você pode parcelar em 12 vezes praticamente sem juros, beleza? Tem outros canais fazendo teste, dá uma olhada em todos, lembrando que comprar na China é por sua conta e risco, porém eu acho que você não vai ter problema nenhum, caso você tenha, você vai conseguir resolver de uma forma bem tranquila, beleza? Então vai ficar por aqui, um grande abraço a todos. Tá aqui mais uma vez, RX 6600M da 51 riscos. Eu assumi os riscos, 49%, 51% de risco, né? 49% de chance de sucesso e obtive aí sucesso na minha compra, beleza? Vou ficar por aqui, um grande abraço a todos, é nóis, tamo junto. Até a próxima, fui!